Hello, ladies! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Espero que vocês tenham tido um ótimo final de semana. Não reparem a minha voz porque eu tô um pouquinho gripada, mas mesmo assim eu resolvi trazer esse vídeo que eu já havia prometido, na verdade, para uma das meninas que eu ia responder, e eu estou aqui para fazer cumprir a minha promessa. Hoje eu venho responder para vocês uma tag que, na minha opinião, é muito, muito importante, porque retrata a minha raça, retrata a minha cor e também retrata esse universo da raça negra que está crescendo aí na blogosfera, na internet, no YouTube. Então é muito importante realmente essa tag. E o nome dela é Blogueiras Negras. Se você quer saber quais foram as minhas respostas, continue assistindo a este vídeo. E com vocês, o nome dessa tag é Blogueiras Negras. Eu me senti à vontade em responder essa tag, que foi feita pela Regiane, do Coisas de Preta, do blog Coisas de Preta. Rê, um beijo. Como eu falei que eu ia responder, tô aqui cumprindo a minha promessa. E foi uma tag criada por ela, e bem, bem legal. Achei muito bacana essa iniciativa que ela teve. Então foram, no total, foram 12 perguntas. E eu tô com uma cola aqui, né, normal, pra poder saber, pra poder ir falando as perguntas pra vocês. E vamos lá. A minha primeira pergunta é meu nome completo e o nome do meu canal. Vamos lá. Meu nome completo é Daniela Mota Nicolau. O nome do meu canal no YouTube, é Dani Nicolau. Mas o nome do meu blog é Black Diamond by Dani Nicolau. Eu quis colocar o nome do blog no YouTube, mas eu não me lembro exatamente o que aconteceu na época que eu estava colocando. Se eu não me engano, o Dani Nicolau estava na frente e o Black Diamond estava atrás. Então eu não queria que ele ficasse dessa forma, né? Ia ficar Dani Nicolau Black Diamond. Eu não gostei, por isso que eu acabei deixando somente Dani Nicolau. Mas o nome do blog é Black Diamond by Dani Nicolau. Há quanto tempo sou blogueira? Sou youtuber? Bem, eu tenho meu canal junto com o blog. Completaram 5 meses agora no finalzinho de junho. Exatamente no dia 28 é o tempo que eu estou nesta área. Você acredita que as blogueiras negras encontram mais dificuldade em ser blogueira e se estabelecer como tal? Bom, em ser blogueira, não. Eu não acredito que haja dificuldade em ser blogueira. É a mesma coisa que você chegar e falar assim: vou ser médica. Qual a dificuldade em você ser médica? Você vai lá, faz o seu concurso, passa no vestibular, se matricula na faculdade e você vai ser médica. Então, não vejo dificuldade alguma em você ser tal coisa. Agora, dificuldade em se estabelecer? Sim, acredito que haja uma dificuldade em se estabelecer, porque você não se estabelece da noite para o dia. Existe todo um trabalho, sabe? Um comprometimento, porque por mais que você leve aquilo ali como um hobby, não seja sua profissão, não seja o seu meio de sustento, aquilo ali é uma coisa que você trabalha naquilo ali. Então, para que você se estabeleça, para que você, digamos assim, crie um portfólio, crie uma estrutura mais sólida, são coisas que vão acontecer com o decorrer do tempo. Então, eu acho que você consegue sim ser blogueira, não há dificuldade para isso. E para se estabelecer, vai existir uma dificuldade, porque tudo começa com dificuldade. Acho que nada cai do céu, só para, sei lá, né? Só para quem tem suas fadas madrinhas aí, mas de uma forma geral, nada cai do céu. Então, é preciso sim que, com muito esforço, né, com dedicação,
você alcance sim os seus objetivos, seja com blog, seja com canal, para que aquilo seja solidificado. A quarta pergunta: o que você acha das blogueiras negras brasileiras? Bom, eu sigo algumas. Eu acho que elas estão começando realmente a entrar nesse mercado, que realmente nós, né, eu tenho que me incluir também, que nós brasileiras estamos começando a perceber que temos voz, que podemos sim, através da nossa palavra, através da nossa opinião e principalmente do nosso conhecimento, porque eu acho que é importantíssimo você chegar na frente de uma câmera e falar alguma coisa para alguém com base. Base, seja no que você conhece, seja naquilo que você estudou, enfim, você tem que ter uma base para poder você repassar, e isso é conhecimento, você está compartilhando com conhecimento. Então, assim, eu acho que as blogueiras brasileiras estão tendo voz, está começando realmente a ter voz, porque eu lembro até mesmo que quando eu tive a ideia de fazer o canal foi justamente porque houve um incentivo de um grupo que eu faço parte, na verdade, um grupo no Facebook voltado para maquiagens para a pele negra. Faço parte desse grupo e faço parte do grupo Pérola Negra também. Eu vou deixar até o link aqui para se vocês quiserem entrar, quiserem ter mais dicas. É bem legal para nós que possuímos pele negra, embora o grupo abranja uma raça bem, bem mistificada, né? Afinal de contas, Brasil é isso, Brasil é miscigenação. Então, assim, é bacana porque dali veio o meu incentivo, e a partir dali e de outros incentivos também que eu tive, que eu resolvi criar o blog, que eu resolvi criar o canal. Quinta pergunta: você segue alguma blogueira negra estrangeira? Gente, sim, claro, eu sigo muitas blogueiras negras de fora, gringas, americanas, jamaicanas, nigerianas, angolanas, enfim, são muitas blogueiras negras que eu sigo, que eu utilizo sim como inspiração para mim. Como também um aprendizado, né? Porque eu vejo que elas estão muito mais à frente de nós nesse ramo, nesse sentido. Então eu vejo que, para mim, elas têm muito a somar, para mim, sabe? Como um aprendizado, como um conhecimento. Então eu acompanho muito assim a nível de inspiração. Agora, quais as principais diferenças que você vê entre as blogueiras negras brasileiras e as estrangeiras? Bem, para começar, o nosso mercado, no meu caso, que tem um blog que é voltado para a beleza negra no sentido de maquiagem, produtos de beleza, tutoriais de maquiagem, eu vejo em primeiro lugar um mercado que se preocupa. Lá fora, né, um mercado que se preocupa em atender sim a necessidade da raça negra, diferente daqui do Brasil. Como assim, Dania? Diferente? Não é que as empresas não façam, mas a porcentagem de ação é muito pequena comparado aos países de fora. Até mesmo porque hoje o mercado de cosméticos para a raça negra cresceu, não vou discordar que cresceu, porém ainda é muito mínimo. Isso sem contar em relação aos produtos acessíveis, porque, por exemplo, a MAC, ou a MAC, como queiram pronunciar, ela é uma empresa que atende sim ao mercado a pele negra, porém você não vai comparar um produto da MAC com um produto, por exemplo,
da Avon, da Natura, que são preços completamente diferentes. Então, assim, as empresas que possuem valores mais acessíveis poderiam sim se preocupar com isso. E aí entra a grande diferença, porque as estrangeiras, as blogueiras gringas, elas acabam tendo uma variedade maior de produtos para estarem, vamos dizer assim, resenhando, para estar falando, para estar mostrando para a gente, enquanto a gente acaba encontrando um pouco essa dificuldade. Então, esse acesso é muito diferenciado se tratando de nós. Sem contar também que eu acho que os recursos mesmo, né? A questão de valores, por exemplo, investimento, você vai investir numa câmera, uma Canon, uma Nikon lá fora, principalmente essas que estão utilizando agora, que são as câmeras do momento, as TDs, alguma coisa, TD 5000, se eu não me engano, T5i, enfim, são câmeras que são 7i, na verdade, são câmeras que são mais tops e que lá fora o valor é bem mais inferior do que aqui no Brasil. Você vai procurar uma câmera dessa, os valores são muito mais, né, expansivos. Então você fica assim, é uma outra também dificuldade, se você realmente está interessado em investir nessa área, né, de materiais bons, iluminação, enfim, acho que isso também é uma diferença muito grande. Você acredita que um dia as blogueiras negras brasileiras serão valorizadas? Em nome de Jesus, porque nós estamos tomando voz. Nós precisamos apenas que a gente consiga se estabelecer para que as empresas elas notem isso de outra forma. Como assim de outra forma? Que realmente nos valorizando, vendo que elas podem fazer parcerias que sejam interessantes tanto para nós blogueiras como para eles, como poder de retorno, né? Esse poder, eu falo, é a questão financeira mesmo, que traga retorno, que traga lucro para a empresa e que a gente seja valorizada pelo nosso trabalho, pela nossa voz ativa. Então, eu espero de coração que nós sejamos sim valorizadas um dia, que nós sejamos reconhecidas, que a nossa voz realmente chegue lá em outros patamares, né? Você acha que as blogueiras negras deveriam se unir mais e com qual finalidade, né? No caso, se tratando das blogueiras negras, eu acho que as blogueiras negras elas ainda estão se esbarrando, sabe? Eu como tenho esse tempo mais ou menos de blogosfera, esses 5 meses, eu já conheci algumas meninas que, inclusive, têm um contato maior e tudo mais. Mas confesso que antes de entrar nessa área, eu conhecia pouquíssimas, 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 pouquíssimas mesmo. E assim, eu acredito que quando você cria o mesmo propósito de vamos fazer algo, seja qual for esse algo, em prol da pele negra, se seu canal, seu blog é sobre cabelo, é sobre faça você mesmo, maquiagem, estilo, leitura, política, mas coisas que envolvam a raça negra, ó, ponto para nós, já estamos unidas. Já nesse sentido. Agora, a questão de ter mais união, isso vai muito também de eu me dou muito bem com blogueira tal, então vamos fazer um projeto. Eu já vejo muito isso, sabe? Algumas blogueiras que já fazem projetos nesse sentido. Eu mesma já fiz
um projeto, se você não viu, dá um clique aí nesse projeto Enegrecendo o YouTube, que é um projeto, vou até aproveitar e falo logo dela, um projeto lindo que a Ana Lima desenvolveu do blog Real Beleza, justamente com esse intuito de escurecer o YouTube, escurecer um pouco essa blogosfera e também, mais uma vez, mostrar que nós temos voz ativa aqui nesse meio. Então, a finalidade realmente da gente estar mais unida ou ser mais unida, no meu ponto de vista, é só isso. É nos fazer ouvir, sermos ouvidas, ter voz e ser ouvida, né? O que você gostaria que fosse diferente na realidade das blogueiras negras brasileiras? Eu gostaria que as empresas pensassem mais em nós como consumidoras e não somente como estamos fazendo parte do planeta. Somente existimos. Não, nós não somente existimos, como, porém, temos as nossas necessidades. E eu gostaria, sim, que as empresas, principalmente voltada ao meu blog, que se trata de maquiagem, que ele fosse, que as nossas necessidades fossem mais visadas. Cite três blogueiras brasileiras negras favoritas e por quê? Em primeiro lugar, tá, Bárbara. Gente, a Bárbara, eu acho que 90% das mulheres aqui, acho que citariam ela, porque, pra mim, ela foi uma das pioneiras nesse ramo de blog, né? Quando eu olhava alguma coisa na internet sobre pele negra, ela tava lá no topo. Então, inclusive, ela foi uma das minhas inspirações, mas posso dizer assim, com certeza, isso tá lá até na descrição do meu blog, falando um pouco sobre mim. Ela foi uma das... Um vídeo dela falando sobre blogueiras brasileiras, o vídeo foi isso, blogueiras brasileiras, foi a minha inspiração primordial para que eu criasse o meu blog e o meu canal. Teve sim os comentários nos grupos que eu faço parte, como eu falei anteriormente, mas esse vídeo dela foi, digamos assim, a chave, o toque que eu precisava para criar coragem de estar fazendo o blog e o canal. Então, assim, ela tá aí em primeiro lugar porque ela tá aí nesse ramo há mais tempo, ela passa, assim, conhecimento, aprendi muitas coisas com ela e também porque ela é guerreira, sabe? Ela não tem vergonha de falar o que ela realmente pensa. Esses dias mesmo eu assisti o vídeo dela falando sobre questão de ser mãe e tudo mais, ter a vida pessoal, vamos dizer assim, exposta, né, na internet, nas redes sociais. Isso é uma coisa bem difícil de lidar, mas tá aí e fez se ouvir, né? A outra blogueira também é a Fernanda, é a Fernanda Criloura, né, do blog Criloura. Ela tem aí o canal no YouTube há muito tempo, tá aí também no seu momento de ser mamãe. Parabéns, Fernanda, já te desejei parabéns, mas estou aí te falando de novo. Gente, a Fernanda, eu gosto dela por quê? Porque a Fernanda, ela tem um senso de crítica muito bom. Eu acho que ela se expressa muito bem, politicamente muito bem. E isso é uma coisa que eu aprecio muito, sabe? Você saber falar, você saber passar aquele conhecimento sem agredir ao outro. Porque muitas das vezes você, quando lança uma palavra dura, as pessoas às vezes não sabem receber ou elas fazem uma interpretação errada.
Infelizmente, nós não somos passivos de dar a interpretação que a gente quer ou que a gente gostaria para qualquer pessoa. Mas eu acredito que ela tem sim esse poder de falar muito bem e transmitir a sua opinião sem deixar que as pessoas interpretem errado, fiquem magoadas ou qualquer coisa do tipo. E a outra pessoa, a terceira pessoa aqui, ó, essa merece as minhas palmas, que é a Jussara, do blog Tempo Fashion. Eu conheci a Jussara, o blog dela, assim, antes de começar, se eu não me engano, essa área, esse ramo. Gente, a Jussara é a voz ativa, sabe? Aquela pessoa que fala o que pensa sem medo de ser feliz, principalmente porque ela já tá nessa área de blog há muito tempo, se eu não me engano, há 5 anos. Então, assim, ela fez uma série recentemente, né? Vida de Blogueira, A Verdade Que Ninguém Te Conta. Gente, essa série, se vocês não assistiram, olha, vai lá no canal dela, assiste, porque é muito interessante, é muito bacana. E isso não só para você que é blogueira, mas para você que é leitor também, porque eu acho que é um universo que anda junto. E essas foram as três blogueiras, né? E agora, qual a última pergunta? A última não, a penúltima, número 11. Você se vê fazendo este trabalho por muito mais tempo? E se sim, como acha que seu canal vai estar daqui a 1 ano? Gente, eu quero muito fazer esse trabalho por mais tempo, com certeza, porque eu me identifiquei com isso, sabe? Eu achei que fosse assim, mais por mim, né? Ter vergonha de falar, sabe? Ligar a câmera aqui, tá falando com a câmera, mas na verdade eu tô batendo um papo com vocês. Então, eu confesso sim que fazer isso tudo dá um pouco de trabalho, principalmente porque eu não tenho, sendo sincera de coração, é uma coisa que eu ando buscando melhorar, né? Eu não tenho conhecimentos de edição de vídeo, então é uma coisa que eu venho trabalhando no blog, trabalhando no projeto, em melhorar para vocês, porque eu tenho visto retorno. Ah, como assim, Dani, retorno? Eu vejo vocês comentando, vejo vocês falando, recebo mensagens. Então, eu quero fazer que se torne, eu quero que ele se torne melhor, eu quero que ele seja uma coisa assim que ajude ainda mais a vocês, porque o intuito de ter criado foi justamente para compartilhar o pouco que eu sei com vocês. Então, se esse pouco que eu sei está sendo benéfico para você e para mim, então nada mais justo do que eu tentar melhorar para que mais pessoas sejam alcançadas. Então, eu espero que daqui a 1 ano o blog esteja ainda mais bombado. Espero que tenham mais pessoas, que mais pessoas sejam ajudadas, que pessoas realmente que acompanham o trabalho, que começaram a acompanhar o trabalho comigo desde quando tudo começou, que eles vejam, né, o meu esforço. Então, eu torço para que daqui a 1 ano ele esteja 1.000 vezes melhor. E agora, por último, é hora de indicar as 5 selecionadas para responder esta tag da Blogueiras Negras. Em primeiro lugar, eu vou taguear a Ana Lima, do blog Real Beleza, porque a Ana, como eu falei, fizemos esse projeto do Enegrecendo o YouTube e eu gostaria muito que ela respondesse. Eu gostaria muito que você respondesse, tá, Ana? Então faz essa gentileza aí pra mim. A segunda pessoa é a Lucy Gonçalves, é outra menina linda também. Adoro quando ela usa aquelas tranças e aquele batom escuro, os GTs ficam um arraso de mulher. E ela é do blog SOS Girls.
que é bem voltado para a parte de cabelo, transição capilar. E eu vou adorar ver as suas respostas, Lu. A terceira pessoa que, se pudesse, eu ficaria muito, muito, muito feliz de ver as respostas dela, é a Jussara, do Tempo Fashion. Eu acho que ela tem aquela voz super ativa, assim, para poder responder essa tag. Eu acho muito bacana que ela faça parte dessas cinco pessoas. A terceira pessoa. A terceira, não, né, Dani? Vamos contar direito. A quarta pessoa é a Camila Nunes, que é do blog Camila Nunes Makeup. A Camila é uma blogueira já, se eu não me engano, ela já tem 3 anos aí na blogosfera. Ela cresceu bastante. Fico super feliz pelo sucesso, pelo mérito que ela vem recebendo, porque nada mais é do que fruto do trabalho dela. Então, Camila, se você também puder responder essa tag, ó, vou ficar super feliz. E por último, e não menos importante, é a Jéssica Maia, do blog Tata Power. Ela é um amor de pessoa, ela e aqueles cachinhos dela lindo. Faz cada maquiagem também muito bonita. E eu adoraria ver as suas respostas. Todas as meninas que eu convidei, se eu pudesse, eu convidaria mais, mas são apenas cinco. Mas eu vou adorar ver a resposta de todo mundo. E, pessoal, é isso. Essa foi a tag de hoje, blogueiras negras. Eu até acrescentaria uma palavra assim, blogueiras negras brasileiras ou blogueiras brasileiras e negras, enfim. Mas foi uma tag super especial que eu respondi com muito carinho. Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham entendido também o meu ponto de vista para cada pergunta e que, se você também é blogueira, é negra e sente a vontade de estar participando desta tag, mesmo que você não tenha sido tagueada, gente, temos que marcar voz no nosso território. Temos que marcar voz nessa blogosfera. Para mim, essa é a mensagem, esse é o recado. Então, espero que vocês tenham gostado, gente. Um grande beijo para vocês. Até a próxima.